Salve galera, Junior Masters aqui. Hoje eu quero falar para vocês a respeito da participação da Karina. Karina, psicóloga, que esteve aqui no Master Talks. Ela veio participar do podcast, abriu o convite, foi uma ótima participação, tá bom? Porém, até hoje, nós temos cortes, reacts, pessoas opinando, todos os tipos de comentários que as pessoas ficam me marcando lá no Instagram. E eu quero falar de uma vez por todas aqui a respeito de The Wall, VSM, mulher de 30 anos, entre outras coisas, tá bom? Que envolve toda essa questão. Então aproveita para deixar o seu like, se inscrever no canal e segure os seus dedinhos, tá bom? Porque nós vamos tomar essa pílula vermelha, essa pílula amarga juntos, tá certo? Então confere o vídeo aí, que inclusive foi a própria Karina que fez o corte. Foi lá no perfil dela, dá uma olhada. Tá querendo dizer o seguinte, um homem com 30 anos não é a mesma coisa que uma mulher com 30 anos, isso é verdade. Entendeu? Uhum. Tipo, não é a mesma coisa. Então, significa que é aquela frase, né? Em que sentido? Aquela frase de que o homem vai subir pro seu pico de VSM e a mulher já passou do pico e já tá na queda, né? Já tá no declínio ali. Então, aí... É o que a gente chama de The Wall. É porque talvez eu tenha uma outra visão e de verdade, assim, são só visões diferentes. Mas quando você fala que a mulher, ela tá lá caindo o valor dela, com 30 anos, depende do que o homem valoriza na mulher. Se ele tá valorizando, de repente, pô, puta, tem mulher de... As mulheres que eu atendo no meu consultório, cara, são muito gente boa, parceira, sabe? Trabalhadora. É isso que eu não acredito. Desculpa, mas eu não acredito. Do que você Como acredita? Que uma mulher com 30 anos, parceira, gente boa, que é trabalhadora, que... Enfim, legal. Como que ela tá solteira? Ah, acontece. Não, não sei, velho. Eu não engulo ela. Ela pode essa, não aceitar não. Qualquer não é tão fácil coisa. Pra mim. Ela pode não aceitar qualquer coisa. E tem muito qualquer coisa. Não tem, é porque... Tem! Em primeiro lugar, eu tenho que diferenciar para você a ideia de que existe um valor de mercado, existe o VSM e existe o valor da pessoa. Eu não disse que a mulher ela perde valor. Eu não disse isso, tá? A ideia da mulher ter um VSM, né? O VSM não é o valor da pessoa. Você não é o seu VSM. O próprio homem, ele tem tantas outras questões que independem do seu VSM, que são tão quanto importantes, né? Vamos falar a respeito, por exemplo, de um exemplo que eu já dei aqui no canal, que é o caso da Mia Khalifa. Mia Khalifa, ela tem um alto VSM, mas você casaria com a Mia Khalifa? Eu acho que não. Bom, se você me conhece aqui, você sabe exatamente que nós diferenciamos a respeito de VSM, VRM e outras características que, inclusive, a tal mulher de valor precisa ter, né? Para o homem, justamente, saber que está diante de uma escolha correta. Tanto que a ideia do homem racional, a ideia de você ser um cara capaz de domar as suas emoções e a sua libido, é para que você não olhe simplesmente para peito e bunda e saia por aí valorizando mulheres que muitas vezes são mulheres mal intencionadas, são mulheres que possuem, né, uma falta de caráter gigantesca e você vai trazer problema para sua vida. Tá? Então assim, eu não disse que a mulher perde valor, eu não estou afirmando em nenhum momento que o VSM de uma pessoa é o valor dela, tá? Nem para homem, muito menos para mulher. Agora, a ideia do VSM, tá, favorece muitas mulheres, eu acho que as mulheres até hoje não entenderam isso. A dinâmica do VSM da mulher é que a mulher ela tem grande parte do seu VSM atrelada justamente a ela própria. Ou seja, ao fato dela ser bonita, ao fato dela justamente quando jovem já atrair olhares e poder negociar a atenção das pessoas. Ela quer ser vista, ela vai ser notada, ela vai ser ouvida, entendeu? Ela vai ter oportunidades, acesso a lugares. Por quê? Por causa que a presença dela por si só já diz muito, tá bom? Isso daí é uma coisa que favorece demais a ideia da mulher. Em primeiro lugar, então, o VSM não está necessariamente atrelando uma crítica ou depreciando a mulher por si só. Muito pelo contrário, tá certo? O que a gente diz é que é o seguinte, um homem, ele demora muito mais para construir valor dentro da expectativa do VSM. Ele precisa de tempo para isso, para maturar a sua personalidade, para construir, sabe, status, riqueza, são coisas que você demanda tempo para conquistar. Então, é necessário que a mulher... entenda que o valor dela sobe muito antes do que o homem, e o homem só vai conseguir ascender, e se conseguir ascender ao nível dela, porque alguns provavelmente nunca vão ter. A mulher vai ter muito mais abundância perante o olhar do sexo oposto do que um homem, via de regra. O homem vai ter que se esforçar muito mais, né? E aí o que entra muitas vezes, tá? Entra a questão de que eu falei, que um homem aos 30 anos não é a mesma coisa que uma mulher aos 30 anos. O que é verdade, gente. E isso daí, a questão do corpo feminino, é uma coisa que a biologia não dá pra negar. O próprio Padre Paulo Ricardo falou aqui, né? Pô, beleza tem prazo de validade, rapaziada. Então, dá uma olhada nesse outro vídeo aqui que eu separei pra vocês, que é da Malu Perini. A Malu Perini fala muito sobre essa questão a partir de
de uma expectativa, né? O que que acontece com a mulher aos 30 anos? Até porque depois dos 30, o que a gente sabe é que é só ladeira abaixo. É só ladeira abaixo. Né? Infelizmente, a gente tá, né? Se você tiver natural, você é só ladeira abaixo. Então, a gente tem que fazer a musculação, tem pra ganhar músculo. Mas eu tenho que estar ali sempre usando o meu músculo pra que o meu corpo entenda que faz sentido mantê-lo. E a gente tem que manter o músculo porque é ele que vai fazer te levantar da privada quando você tiver 80 anos. Total. Eu acho que você que se sente ofendida, você tá mais se auto-objetificando do que eu mesmo tô objetificando alguém. Porque olha só, eu não disse que o valor da mulher é o seu próprio VSM. O que você tá dizendo, na verdade, é que a mulher não aceita perder opções, que a mulher não aceita notar que realmente seu VSM vai decaindo com o tempo e que por isso, né, ela se sente ofendida, porque ela acha que o VSM é o seu próprio valor. Você tá se auto-objetificando, você tá dizendo que você, na verdade, não tem mais nada a entregar, não tem mais nada a agregar, não tem mais nada a oferecer, a colocar à mesa no relacionamento ou na visão de contribuição no relacionamento com o homem do que o seu próprio corpo, pra você tá ofendida dessa forma, entendeu? E eu acho que você tem que repensar muito bem isso, porque não foi isso que eu falei, tá? E o segundo ponto, que é o mais importante aqui, que vem logo no finalzinho do vídeo, tá? É, eu disse que eu não acredito de mulheres aí, né? Vamos chamar uma legião de mulheres, todas muito bonitas, muito inteligentes, muito capazes, bacanas, parceiras, honestas, que estejam solteiras por aí, entendeu? Que estejam solteiras por aí. Eu não acredito mesmo, não. Eu acredito que são solteiras porque elas escolhem demais, tá? Isso daí eu tô trazendo como base, que aí não deu pra falar lá no podcast como um todo, mas vocês sabem que eu sempre faço alguma referência bibliográfica aqui a respeito do assunto. Existe esse livro aqui que é da década de 80, tá? Este livro da década de 80 já fala que são as mulheres que escolhem demais. Por que que o nome do livro é Mulheres que Escolhem Demais? Porque as mulheres, elas possuem cada vez mais a ideia de retardar a sua escolha definitiva ou, né, digamos, elas tendem a, mesmo ali aos 30 anos, ter uma lista de exigências gigantesca, tá? Coisa que a própria Karina comentou e falou com a gente, ela reconheceu num outro momento. Dá uma olhada nesse corte aqui que foi lá no Redcast. Principalmente quando namora e terminou um namoro e tá perto dos 30, cara, isso é desesperador, assim, pra elas. É. Porque parece, não perdeu o namorado, perdeu o futuro, né? E o pior, ela vai ter que achar alguém certo. Olha o medo. Porque se ela achar alguém errado, que dure 3 anos e termine de novo, ela tá com 32. Ela tá, sim, sim. Entendeu? Aí com 32... Não, e é péssimo, porque essas mulheres começam a ir pra balada de novo, e ela tá procurando marido, ela não tá procurando namorado, ela tá olhando, será que ele gosta de criança, será que ele gosta de quê? Tá. O que elas têm com 28 anos, 30 anos é uma lista parecida com o cara que ficou famoso, vocês viram? Que é um cara do Tinder, né? Ah, que pôs uma lista desse tamanho, que daí pode ser que me matem a galera aí, mas beleza? Não, tranquilo. É, isso aí pra mim foi uma super discussão que eu levei no consultório pra minhas pacientes, e quando eu mostro, elas falam assim, ai, que absurdo, que absurdo. Eu falo, absurdo não, porque você tem uma lista igualzinha, você só não fala. É verdade. Pode falar, né? Então, Karina, como você vai dizer pra mim que, na verdade, elas estão solteiras porque elas não querem aceitar qualquer coisa, tá? Muito pelo contrário, pra mim é justamente isso. Ela tem uma lista gigantesca, uma lista que as próprias mulheres, né, como você pode ver, esse livro mostra, reconhecem que é uma lista que muitas vezes não tem fim, tá? Cada vez mais ela vai colocando mais coisas, mais coisas, mais coisas, porque elas arrumam uma forma de colocar defeito nas pessoas, entendeu? O homem, ele é sempre insuficiente, ele nunca... Então eu volto a dizer, tá, pode existir, sim, uma ou outra mulher que está sozinha porque ela não encontra um cara bacana. Tá? E é questão de tempo. Ok, porém, isso não é um fenômeno com um amontoado de mulheres, com várias mulheres que, sim, são todas elas legais, bacanas, trabalhadoras, honestas, que não conseguem um parceiro ao seu nível, tá? Muito pelo contrário, tá? Eu acredito que tem a ver com este texto aqui que você tá vendo, tá? A incrível geração de mulheres chatas, escrito por uma mulher, inclusive uma jornalista, que ela observou dentro do seu círculo social que, sim, as mulheres podem até ter a capacidade de se dar bem profissionalmente, financeiramente, porém não tiveram a mesma capacidade de acertar no jogo dos relacionamentos, no jogo do amor. Por quê? Porque, como eu falei, elas se tornam chatas, elas se tornam maçantes, elas se tornam egoístas, só falam de si mesmas, se colocam sempre em primeiro lugar, esqueceram, sabe, de valores como servir ao outro, né, a importância de você agregar na vida do outro dentro de um relacionamento. Então, o que eu gostaria de convidar vocês, mulheres, é que vocês olhassem para vocês mesmas. De repente vocês não são a princesa da Disney, de repente vocês não são as deusas raras tão perfeitas quanto vocês imaginam que vocês sejam. De repente, vocês são apenas uma pessoa comum, uma mulher comum, que deveria olhar para um homem, muitas vezes, né, como eu falei, de igual para igual, não de cima para baixo, não com uma lista gigante de exigências. Mas eu tô dizendo que a maioria das pessoas são pessoas comuns. A maioria das pessoas, você não é a, sei lá, a Megan Fox, você não é a Angelina Jolie, você não é a Jennifer Aniston, você não é essa pessoa. Você é uma pessoa comum. Então,
observe também que, quais são as demandas do seu comportamento comum. A mesma coisa que eu falo para os homens. Eu falo para os homens, olha, observe realmente quando você está com uma boa parceira, quando é realmente uma mulher que você vale a pena investir. Não vai sair de um relacionamento pensando que você vai aproveitar a vida aqui fora, porque aqui fora a ideia de se relacionar está difícil, está complicado achar alguém bacana. Encontrou essa pessoa, valoriza. É a dica que eu dou para as pessoas. Agora, o que realmente me vem à mente é que as mulheres, elas não abaixam a régua. Não abaixam a régua, não no sentido de aceitar menos do que elas merecem, mas de aceitar a realidade, no sentido de elas acham que merecem um cara hiper mega destacado, e elas não querem abaixar a régua, tanto que eu falei isso no meu livro, tem lá um capítulo no meu livro que se chama Elas Não Abaixam a Régua, simples assim. Então eu trago lá dados estatísticos que mostram que grande parte das mulheres que estão solteiras porque elas mesmas cortam as opções delas. Então, como eu falei, e volto a reafirmar, eu não acredito que existam tantas mulheres assim, né? Um fenômeno de mulheres tão legais e solteiras e tudo mais. Eu recomendaria as mulheres a olhar para si própria e falar assim, olha, eu tenho tantos anos, eu tenho, sabe, tais qualidades, vou procurar alguém que queira viver uma vida a dois comigo e que seja de igual para igual, entendeu? Sem grandes expectativas de achar o príncipe encantado, porque você não é a princesa da Disney. Simples assim. E saia fora desse viés de botar defeito nos outros, tá? Que é isso que o livro diz. O livro diz que pare de colocar defeito nas pessoas. Pare de achar que você é sempre a mais especial. Entendeu? E as mulheres têm muitas vezes esse intuito, esse ímpeto de retardar as escolhas dela, porque acham que cada vez mais o próximo cara vai ser melhor, o próximo cara vai ser melhor. E muitas vezes elas mesmas dizem não para alguns caras que seriam caras legais, poderiam estar num relacionamento bacana, só que elas, por algum defeito, elas podem sair fora. Tanto que lá no podcast com o Ícaro de Carvalho, ele trouxe um caso de um cara que foi rejeitado por uma mulher, e o Ícaro de Carvalho só se relaciona com mulheres de padrão alto, tá? De vida financeira e tal, porque essa é a bolha dele. E aí a mulher falou que teve que abandonar o cara porque ele não tinha português suficiente para se relacionar com ela, entendeu? Por causa de um erro de português que o cara mandou num texto, numa mensagem. Ora, é isso realmente que faz com que as mulheres abandonem os relacionamentos com um cara legal, um cara bacana? Para pra pensar, tá bom? Para pra pensar. Olha, tentei fazer esse vídeo da maneira mais calma, mais assertiva, mais de boa possível, tá? Porque, assim, esse pessoal que fica falando esse tipo de coisa não entende nada da rede, não entende nada a respeito do assunto. Então, mulheres, abaixem a régua, encarem a realidade, tá bom? Aprendam aí o que foi falado nesse vídeo aqui. Pesquisem sobre o assunto. Pesquisem, dê a cara a tapa de ir realmente atrás de algo que mesmo que não seja, sabe, aquele tipo de discurso que o seu coach, que a pessoa que você segue, o seu influencer diz, porque eu tenho certeza que vai ser favorável a vocês, tá bom? Então aproveita para deixar o seu like, se inscrever no canal, e entra aqui no grupo, acesse também aqui o link para comprar o meu livro, que vai estar dentro do grupo. Assim que você comprar o livro, já sabe, né, os primeiros 1000 vão autografados para você. Forte abraço aí, galera. Beijo a todos vocês no próximo vídeo e falou!